você viu o que você fez? Eu? Foi você que avançou o sinal. Eu avancei o sinal? E ainda estava no celular que eu vi. E já tinha desligado. Conversa não é com você. Ai, tô junto, eu vi. Não discute, Vete. Ai, Ana. E agora, hein? Como é que vai ser? Você sabe quando eu comprei esse carro? Ontem. Sabe quanto eu paguei? 100 mil. À vista. E olha lá o que você fez. Eu acho que eu vou descer antes que esse menino comece a chorar. Isso? Porque você não presta. Invejosa. Se faz de santinha. Todos pensam que você é um anjo. Mas agora vão ficar sabendo o que você é de verdade. O que você vai fazer? Espera. Espera pra ver. Orquestra! Orquestra! Esta mulher que se meteu entre nós numa festa familiar é uma garota de programa. Não devia estar aqui entre as moças honestas e sérias. É isso mesmo que vocês acabaram de ouvir. A madrinha desse casamento, a mãe de família, a boa moça, não passa de uma garota de programa. Uma prostituta! Prostituta! Tira isso, eu te mato! O que você tem? Eu só quis colaborar. Fazer uma coisa dessas, eles tiram esse vestido! Eu vou te matar! Não, não, não! Se não quem te mata, sou eu, tá? Olha só, o que eu posso fazer com o seu lindo vestidinho? Como será que você vai ter que entrar na igreja? Aos farrapos, talvez? Quem sabe com um tairzinho branco, assim, super chique? Seu demônio! Não! Eu? Ai, não! Não, olha, minha Nossa Senhora, não faz isso! Não vai dar tempo de fazer outro, menina! Pelo amor de Deus! A Camila tá passando mal! Vai chamar a Helena, vai! Cadê o Bruninho, Clarice? Ih, a senhora não encontrou com eles? Com eles? Eles quem? Ué, o Maurinho e o Bruno. Você deu um menino pro Maurinho, Clarice? Não, ele disse que ia encontrar com a senhora na pracinha. Meu Deus do céu, ele levou meu filho, mulher! Como levou? Pra onde eles foram, Clarice? Pra onde eles foram? Ele levou meu filho, Clarice. Ele levou meu filho! Para estar ao seu lado só pra ler no seu rosto uma mensagem de amor. Vocês não viram meu filho? No colo de um cara alto, uma criança, um menino. Uma mensagem de amor. Ele roubou meu filho, gente, me ajuda. Com uma criança no colo, no calçadão. Meu Deus, me ajude.
À noite eu me deito, então escuto a mensagem no ar. Vagando entre os astros, nada me move, nem me faz parar, a não ser a vontade de te encontrar. O motivo eu já nem sei. Me ajuda! Nem ele levou meu filho! Vocês já viram um cara alto passando com uma criança no colo, não? Ao seu lado, Lida. Só pra ler. Lida. Nós temos que ir à polícia! Custo. Temos que agir rapidamente antes que ele desapareça de vez e ir pra longe. Vamos! Mensagem de amor. Eu estou poderoso! Quero meu filho de volta! Ele levou meu filho! É, ele levou meu neto. Sequestro? Não, não, é o pai do garoto, um salafrário. Deve estar aqui por perto, foi agora mesmo. Coitadinha! E a galera lá gritando na zoeira, a noite inteira agitando sem parar. Acho que doida essa menina, né? Faz isso pra provocar o Pedro. O bebo vai, o bebo vem. Seu Pedro vai morrer você de pancada, Iris. Essa não passa, não está caindo bem. Ei, Pedro! Aí ele tirou a roupa. E a galera vai vivendo na zoeira, a noite inteira agitando sem parar. Ai! Ai, Gui! Não tem vergonha na cara, não penso o quê? Tá onde? O que foi, hein? Você não manda em mim, não, tá? Eu sou livre. Eu sou dona de mim. Não aqui dentro do Aras. Isso aqui é um lugar de trabalho. Pode se divertir, mas tem um limite. Só que você não tem moral pra impor limite pra ninguém. Idiota. Eu tô grávida. E essa vida nova que tá aqui dentro é pra te salvar, minha filha. O que você tá querendo me dizer, mãe? Que esse irmão que você vai ter vai ser irmão de pai e mãe. E vai ser compatível. Porque Deus há de querer que ele seja compatível. Mãe, você engravidou do meu pai verdadeiro pra tentar. Pra tentar, não. Pra conseguir. Porque nós vamos conseguir, com certeza. Vindo no carro agora, indo pra sua casa, uma música com Britney Spears. Eu acho a sua cara. Aposto que é Sometimes. Como é que adivinhou? Tinha um garoto lá em Oxford que achava isso. Uma vez ela fez um show em Londres e ele queria me levar pra assistir. Você não foi? Não, eu não gosto muito dela. Eu prefiro a Christina Aguilera. Eu não gosto de nenhuma das duas. Pra falar a verdade, eu também não. Eu prefiro Bon Jovi. É, It's My Life é bem bonita, né? Hoje em dia só soube técnico em tudo quanto é lugar. Uma pena, porque a música vai perdendo a identidade. Sabe o que é boa pra dançar? Quando eu ia a Londres nos finais de semana, eu dançava até cansar. Aqui no Rio, de um ano pra cá, tem inaugurado uns lugares bem legais pra dançar. É, depende da companhia. Eu não vou aceitar essa humilhação, Fred! Eu te falei! Eu te avisei! Vai lá! Quem é esse, tá maluca? Para de prejudicar, você pode prejudicar a sua vida, a minha, a sua filha! Minha desgraça sua! Eu quero te mandar pra sempre! Ai! Você enlouqueceu, cara! Então, se você machucar meu filho, você vai se ver comigo. Eu te entrego pra polícia! Ah, sai! Ah, sai!
Mãe, que isso? Olha, cuidado, você pode prejudicar o seu bebê. Ah, dona Helena, vai lá pra sala, a gente cuida disso, por favor. São todos iguais. Ele é assim por sua causa, por suas loucuras, por sua tolerância. Essa mania de tratar os filhos como se fossem crianças desamparadas e carentes. O que você pensa que é, sua idiota, pra criticar a forma como eu lido com os meus filhos? Sua mãe incompetente, até com uma menina de 2 anos. Se não fosse a Zilda, ela estaria numa creche de manhã até de noite pra você ir até o shopping bater bolso o dia inteiro! Eu trabalho! Ah, você começou a trabalhar uma semana. Até agora recebia mesada. Eu, na tua idade, já trabalhava, já sustentava 2 filhos, uma mãe e um marido! É, vai ver isso que seu filhinho quer, não é? Ser sustentado por uma mulher. Aí não tem como eu competir com a Capitu, que ela ganha muito dinheiro na rua como prostituta! Ai, Fred! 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 Se não fosse pela Capitu, nosso casamento hoje estaria chegando ao fim. Eu fui atrás de um advogado, Clara. Nosso casamento acabou. Acabou pra sempre! Eu quero que você se dane! Eu tenho alguém que se interesse por mim. Não é igual a você, não, bocó, um pé rapado. É um homem maduro, rico, que me trata como uma princesa. Bom pra você! E enquanto você tava lá no seu advogado, eu fui visitar o apartamento dele. Um apartamento lindo, com cobertura, piscina. E ele me fez gozar, gozar muito, como você nunca me fez. E você ainda tem coragem de abrir a boca contra a Capitu? Prostituta é você! Mãe, cuidado! Sai da minha casa! Sai agora! Cuidado com o bebê, mãe! Sai! Oh, dona Helena. Aquela coceira nos olhos piorou. Estou lacrimejando. Mas a boca melhorou, você me disse. Muito. Acho que eu até já consigo engolir alimentos sólidos. Isso era esperado. Lembra que eu te falei que quando a boca melhorasse... E quando a boca melhorasse era porque a medula estava pegando. Ela tá pegando? Tá pegando, não. Pegou, Camila. Pegou. Loving you I could never have before, and needing you just to open up the door. I remember the rain on the roof that morning, and all the things that I wanted to say. The angry words that came from nowhere without warning, that stole the moment and sent me away. And you standing there at the doorway, crying, and me wondering if I'd ever be back. I said I didn't come here to leave you, didn't come here to lose. I didn't come here believing I would ever be away from you. I didn't come here to find out there's a weakness in my faith. I was brought here by the power of love.